coisa pra caralho, mas não ah, velho, dois putinhos, tá? Banheiro, aperta um pra começar a sesh, e depois um cigarrinho só pra ficar de boré. E na sequência eu fui pra rua com meu skatinho. Enquanto eu andava, topava meu digzinho. Chegando na casa do brother, já muito doidão, entrei pela cozinha e senti um cheiro bom. O moleque tava no quarto babando o travesseiro. Eu disse, acorda moleque, eu já tô feio. Meu primeiro logo depois que ele acordou, vamos continuar a sesh. Minha mãe não tá em casa então, tá de boré. Eu disse, ô, tá de boré. Isso aqui tá muito bom. E agora não tem grana pra comprar o meu careta. Só tenho 1,50 pra comprar minha camiseta. Eu vou na casa da minha mina, o pai dela não tá lá. Hoje o dia vai ser bom, vai rolar o papapá. Eu te dou minha camiseta, mas compro um cigarrinho. E depois num rango desse, eu tô na fissura assim. E na inércia navadamo pra continuar sete. Cigarrinho depois do rango, tá de boré. Eu disse oi, tá de boré. Apaixonada, parada, tava no mato. Como o Gambé não sabia, ele ficou indignado. Cadê essa parada? O Gambé me perguntou. Eu disse, não mexo com isso. Ele não acreditou. Comecei a disfarçar, mas o Gambé não percebeu. E no final das contas, o pé de bosta se fudeu. E agora não tem jack. Que é Kraus, me fala. Que tal entrar na roda e começar a se bater? Não. Cara, mano, completamente suado. Eu tinha entendido que eu tava muito passado, mas aquela noite valeu a pena sangue. Além de bater cabeça, eu tava muito doidão, então vamos tentar matar. Eu tenho.